domingo começou triste para a família que mora naquela casa. Uma jovem de 26 anos cometeu suicídio na tarde de ontem por razões ainda desconhecidas. Segundo informações exclusivas obtidas pela nossa equipe, ela vinha passando por sérios problemas psicológicos. A jovem Gabriela Freitas estava prestes a completar o curso de arquitetura. Segundo amigos, ela já tinha até comprado o vestido da formatura. Mas sem nenhuma explicação, a história dessa jovem foi interrompida de forma tão trágica. Eu não sei o que aconteceu com a Gabi. Ela era tão feliz, adorava o curso, adorava viver. Ela nunca falou de morte, nunca pensei que ela fosse se matar. Ela andava bem diferente nos últimos dias. Todo mundo notou isso, mas ninguém fez nada pra ajudar. Eu falei com ela ontem de manhã. Ela parecia tão bem. Eu não sei por que ela fez isso. Não dá pra acreditar. Uma vez ela me falou que via fantasmas na casa dela, na faculdade. E eu achei que ela tava brincando. Mas aí ela ficava séria, começava a chorar e eu não sabia o que fazer. E ela me disse uma vez que a avó dela que tinha morrido aparecia de vez em quando pra ajudar ela. Que milagre você me atender. O que você quer, Laura? Tô muito sem tempo aqui. Você sempre tá, mas dessa vez você não vai escapar. Vai ter um show sábado e você vai comigo. Sem chance alguma, eu tenho muita coisa pra fazer, ainda mais sábado. Eu tenho que escrever e... Sem mais nem menos, eu já tô cansada disso, você não tem vida social. Não sai há anos, deve até ter virado bebê já de novo, de tanto tempo sem beijar. Laura, por favor, pelo amor de Deus. Uma teia falando de Deus? Isso sim é milagre ou sei lá o que. Laura, eu tenho que trabalhar, tá? Sábado às 9, eu vou passar aí. Você vai sair comigo, nem que seja amarrada. E não importa as desculpas que você vai usar. Vou desligar. Tá, tchau. Oi, Luísa, tudo bem? Você já participou de alguma sessão de terapia, já foi no psicólogo antes, sabe como funcionam as sessões? Então eu vou te explicar um pouquinho como funciona a terapia, tá? Você vai ter um horário aqui uma vez por semana, então é um espaço seu, você pode falar sobre o que você quiser, tá? Não precisa ficar com medo, né? Porque eu também não estou aqui para te julgar, só para te escutar e tentar te ajudar. Até porque nós, enquanto profissionais da psicologia, nós temos um sigilo para seguir, para respeitar. Então vai contra a ética do psicólogo a gente quebrar esse sigilo, né? Então a gente não pode falar, né, o que você traz aqui na sessão para nenhuma outra pessoa, para nenhum familiar, né? Lógico, existem algumas situações de quebra de sigilo, mas acredito que isso seria comunicado para você anteriormente, né? A gente conversaria muito, né? E eu acho que não seria um caso aí para quebra de sigilo, tá? Tudo bem, Luísa? Elô. Minhas amigas me chamam de Elô. Perfeito.
Então vamos começar falando um pouquinho de você. Eu quero que você me fale o que realmente está acontecendo, né? O porquê que você veio parar aqui então, por que você procurou ajuda. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que eu tô ficando louca. Parece que tem alguém me seguindo em todos os lugares que eu vou. Na rua, no banheiro, no meu quarto. Até quando eu tô dormindo. Você sabe quem está te seguindo? Não. Mas não parece ser ninguém legal. Isso já tinha acontecido antes, em algum outro momento? Não. Não, que eu me lembre pelo menos. E quando foi que começou? Teve algum episódio, né, que você passou, algum acontecimento que fez com que você começasse a perceber essa outra pessoa te vigiando? Faz alguns dias, não sei. Mas toda vez que isso acontece, eu tenho uma sensação estranha. Eu penso em muitas coisas e coisas horríveis. Quando eu sinto essa pessoa, eu tenho vontade. Eu sinto vontade de morrer. Vontade de cortar minha garganta, de me jogar no primeiro carro que passar. Aí eu preciso ficar me controlando para não fazer essas coisas. E você já havia sentido, né, essa vontade em algum outro momento? Uma vez, mas foi diferente. Quando meu pai e minhas irmãs morreram, eu fiquei muito abalada e pensei em me matar. Mas foi coisa da idade e agora é bem diferente. Olha isso. Eles estão cortados. Eu não me lembro de ter feito isso. Eu só me lembro de estar tomando banho e ter sentido alguém lá comigo. Isso não é normal. O que você está fazendo? Elô, a partir dessa semana, a gente vai precisar se ver com mais frequência, tudo bem? Tudo bem.
vai ficar parada aqui nesse balcão o tempo todo, né? Mas é melhor do que ela foi. Para com isso, né, Elô? Tá cheio de gente aqui. Dá pra, pelo menos uma vez na vida, fingir que é normal? Levanta, vai falar com alguém. Eu vou tentar, então. Finalmente. Seeing that bell rings and I'm still standing. Come here, man. Just let me do the figure. Come on! Wanna hear me? Come on! I'll break both arms! Sinop está prestes a completar 1 ano. E mesmo depois desse tempo, muitas coisas ainda não foram explicadas. No dia 2 de abril de 2016, Gabriela Freitas, uma jovem de apenas 26 anos, decidiu acabar com sua própria vida. Todo o fato aconteceu aqui nesta casa, onde a jovem morava com a sua família desde os 4 anos de idade. Oi, mãe, sou eu. Tudo bem? Tô bem. Espera, mãe, eu não liguei pra falar disso. Eu quero saber de uma coisa. Aquele sítio, você sabe se tem alguém lá? É que eu preciso respirar ar puro e eu tô precisando muito dele. Eu sei que você sempre falava isso, mas agora eu tô precisando, tá? Ótimo, vou pra lá segunda-feira de manhã. Tá, tchau.
Tô indo viajar. Eu acho que eu vou amanhã. Preciso dar uma esparecida, eu preciso pensar um pouco. Eu tô indo lá pro sítio onde era da minha família. Eu morei lá na infância, passei minha infância toda lá. Eu não volto lá desde que meus pais se separaram. Então, é por isso que esses dias o canal vai ficar um pouco sozinho. Mas eu vou tentar gravar uns vídeos lá pra vocês verem e tudo mais. Eu não sei por quanto tempo eu vou ficar fora, então fiquem tranquilos. Quando eu voltar, eu falo com vocês. Oi. Alô, Laura? Cara, eu preciso falar com você. Você saiu correndo aquele dia, nem esperou. O que aconteceu? Cara, isso não importa. Eu preciso falar com você. Eu entendi tudo agora. Como assim? Do que você tá falando? Dessa coisa. Essa coisa que tá me perseguindo. Quem? Não quem. O quê? Como assim? Fala de uma vez. A Bison é um demônio. Hello? Olha, me ouve. A Bison é um demônio que força as pessoas a se matarem. Foi isso que aconteceu com aquela menina, a Gabriela. Ela forçou ela a se matar. Hello, isso não faz sentido. Isso que você tá falando... Mas é verdade, cara. É tudo verdade. Ela tá me perseguindo e ela persegue as mulheres há séculos e faz com que elas se suicidem. É por isso que eu tô desse jeito. Onde você tá? Não, peraí, eu vou aí, a gente conversa, a gente precisa conversar. Não, agora não dá mais. Eu já tô a caminho e vou resolver isso. O que você vai fazer? Adeus, Laura. Heloísa!